Bom, hoje eu vou ver minha sorte com vocês. Eu deixei roletando a, a noite inteira. O meu jogo aqui pra ver quantos personagens de 0,01% eu pegava. Pra ver quantos eu conseguiria fazer. E bom, a gente vai ver isso agora. Eita! Deu ruim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Putz, nossa, isso é muito difícil, mano. Vai dar pra fazer só dois. Só dois! Duas migalhas! Eu não acredito nisso! Meu Deus, uma noite inteira pra duas Migalhas, meu Deus! Meu Deus! Tá, eu vou fazer, né? Eu não sou bobo nem nada, óbvio que eu vou fazer. Tipo, já tô aqui mesmo, tá ligado? Nossa, mano do céu. Bom, pelo menos fez mais uns aí de 10,33 milhões. E agora eu tô com um total power de 355 milhões. Mas ainda bem que tem algo que a gente pode fazer aqui nesse jogo. Bom, ele atualizou pra quem tá ligado. E agora tem um novo multiplicador. Esse, multiplica esse multiplicador é esse multiplicador aqui que vocês estão tá vendo na frente. É o de 18. 18x a área, só que tem um porém. Pra chegar nele, você tem que chegar na dungeon, no, na sala 50, pra liberar aqui dali. E, bom, eu não sei se vocês viram como é que funciona a dungeon, mas ela é um saco, tá ligado? Ela é muito um saco, mano, porque, tipo, vem vindo personagem ao redor inteiro aqui, sem derrotar todos antes deles encostarem no, no cristal. Só que, bom, eles são meio rápidos, não são fortes, mas eles são rápidos, tá ligado? Então, bom, a gente vai precisar disso aqui, ó, ó porque, ó, a velocidade dos cornos, tá vendo? Tipo, eles vêm, ó, lá, pegou, aí, ó. É, tipo, muito impossível de fazer solo. Eu vi que tem. Cara que, tipo, fez o bagulho solo, tá ligado? Mas é muito impossível. Então eu vou entrar no servidor público e vou chamar pessoas pra fazer essa dungeon junto comigo, porque ela é fácil. A gente só tem que chegar até o wave 50. Tá bom, tô aqui no servidor público. Será que tem alguém tão forte quanto eu? É... Tem sim, tem sim, tem sim. Esse Space aqui de Nonalhão. Tem o, I... o Hyper de Nonalhão. Tem dois cara de Decalhão. É, não, tem muita gente muito forte. Pô. Tem muita gente muito forte. Vou chamar eles, vamos ver se eles topam. Esse Bravox, inclusive, ele tá na. É, ele. Esse, esse. Pera aí, esse cara, ele tá no. Ele tá no top. Esse cara tá no top, né? Um cara que. Tá no top, Ele é um cara que tá no top. Calma aí, vou dar uma olhada. Ele é um cara que tá no top, com certeza. Ele é um cara que tá no top, esse esse mano aí. Quer ver? Olha só. Cadê? Tem que ver o top de poder, mano. Aqui, ó. Ah, ele deve estar tá por aqui, mano. Quer ver? Qual o nome dele? É Braia. Legal. Braia. Braia, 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 braia. braia. Box, um dos dois, mano. Mano, eu juro que ele tava por aqui, velho. Eu já vi esse cara no top. No top, força. Pra mandar bem outro. Só não sei aonde. Eu vi ele, um dos tops. Talvez seja o top de moeda. Pode ser. Só que o top de moeda não tá carregando. <laughs> Aí fica complicado, né? top de moeda não tá carregando, mas eu vi ele em algum top, mano. Eu não sei se era um top summon, no que que era, mas eu vi ele em algum top. Eu acho que era um top de moeda, pra ser muito sincero. E também no de poder, quase certeza. Não, no de summon não é. Tá longe. Longe de ser no de summon. Provavelmente o não é. Provavelmente seria no da moeda, muito provável. Meu Deus. <laughs> Olha isso aqui. É, bom, não é tão forte, mas é fortinho até. Tá, deixa eu deixa eu ver quem tá no bagulho de mob. Ah, tá. É os monstros aqui. O cara com o bagulho da Nika já também. O Grimore ele tem? É tem um dos Grimoros. E, bom, ele tá farmando parada aqui, velho. Que maluco. Ah, olha os caras aqui farmando, ó. Os caras que é forte. Nossa, estão tudo farmando aqui, mano. Provavelmente, tipo, tudo eles já conseguiram fazer o. Até o wave 50 Defense 3, velho. Nossa, não tem ninguém aqui. Tá, tipo, eu e Deus, tá ligado? Nossa, tá eu e Deus. Perguntei, alguém? Será que alguém veio, mano? Fazer até o wave 50 aqui? Um wave cinquentinha? Mano, é muito suave de fazer até uma wave cinquentinha, mano. Tipo, é só. Sei lá, é só. Se não tiver sozinho, fica bem mais fácil. ali é, ele tem um minuto para chegar aqui, esse carinha. Ele é. Ah, cai, vamos ver. Ah, ele tem o D de power, tá ótimo, ele consegue aqui. Se ele conseguir chegar, se a gente conseguir chegar até o 50 juntos, mano, a gente só vai ficar num bagulho de farmar vezes 18. Só isso, só isso, só isso, só bem pouquinho, pô. Bem pouca coisa. Olha ele Caraca, ele pegou o limitador de level 60. Que foda. O multiplicador dele é. Não dá pra ver. Pô, eu queria ver, velho. Quanto que é o multiplicador de dele? Ele tem vários mobs, mano. Provavelmente tudo de fusão, igual o meu aqui. Só muda que eu tô fazendo tipo time com o secreto lá. Agora eu fiquei curioso com uma coisa. Ai, meu Deus. Tem um bagulho de dungeon sim, velho. eu que me confundi. Não é aqui que eu tenho que ter tá o wave 50, não. É na dungeon. Bom, mas se eu conseguir farmar o wave aqui, tá ótimo. E dá pra me farmar junto com esse cara sozinho? Não... Ah, perdemos. perdemos. Perdemos, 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 perdemos. É difícil. Vamos na dungeon mesmo, velho. Chegar até a... a uns 50 aqui. Não deve ser tão difícil. Eu acho que pelo menos deve ser tão difícil, né? É, aqui tem que ter espada, mano. Lá no caso tem que ter espada. Poxa, olha o cara aqui. Oxe, ele tá farmando aqui. Como assim, velho? Ele tá farmando ali, mano. Tá, eu tenho que chegar até a. a room. Nossa, ali é o Defense fort. Eu tenho que chegar até a room 50, né? Isso vai ser muito difícil, na moral. Porque eu acho que eu não tenho ainda... Eu não tenho coisa suficiente pra chegar até a room 50. Com a certeza absoluta. Que eu não tenho. Só que se eu ativar o double, eu consigo chegar. Tipo, é, eu consigo chegar. Que bom, eu tô na. Eu tô na 19 aqui. Eu tenho que chegar até a 50 pra conseguir liberar o bagulho. E os inimigos já estão com o D já. Nossa, se chegar até a 50 aqui vai ser muito difícil, na moral. Muito, muito difícil, mano. Tipo, muito difícil. Eu tenho só 177 na linha de energia, mano. É muito pouco. Tipo, não parece, mas é muito pouco. Eu teria que estar com alguém que tem, tipo, mais, tá ligado? Pra mim conseguir fazer isso aqui, tipo, muito fácil. É, tipo, esse cara aí. Nossa, ele é, mano, é meu anjo esse cara, velho. Esse cara é meu anjo, mano. Esse cara é meu anjo. Esse cara é muito meu anjo, velho. Caraca, esse cara é muito meu anjo. Esse cara é, tipo, muito meu anjo. Meu Deus, ele é muito meu anjo, mano. Ele é muito meu anjo, meu Deus, ele é muito meu anjo. Caraca, muito obrigado, mano. Não acredito nisso. Caraca, eu tô na room 38 já, moleque. O bagulho tá tão rápido que tá demorando pra atualizar. Olha isso: room 42, room 43, room 44, 45. Caraca, os inimigos com o dele levam um tapa, legal. 48, 49, room 50. GG, cheguei. Aê! Nossa, oh, caraca, dá pra ir Vamos mais? Então, beleza, vamos mais, mano Caraca, vamos muito mais, mano Quando tu quiser ir, nós vai indo, mano Caraca, run 58 Beleza, 57 Nossa senhora, run 60 já Será que isso aqui vai desbloquear mais alguma coisa, mano? Tipo, conforme na run que eu for Caraca, esse cara foi muito salvador da pátria, mano Tipo, muito, muito salvador da pátria Tipo, muito Porque os inimigos aqui tem DD Eita, travou Fiquei eu fiquei pra trás. Caramba, o que será que ganha se fizer até 84? Tem bug aqui, tá. O que será que ganha se fizer até 84? Será que ganha é alguma coisa, tipo, muito foda se fizer até 84? Ele falou que tem um bug que através. Quero saber qual é desse bug através. O que que ganha até 84? Vou perguntar. Porque, tipo, isso aí eu não manjo, velho. O que que ganha até 84? Se chegar até 84, o que que ganha? Ah, vários equipe. Massa. Isso vai ser muito bom pra mim, mano. Pra eu poder equipar mais personagem. Sozinho eu nem ia conseguir nem ferrando, Olha isso. Level dos pets máximo vai até 60. Caraca, tudo se chegar só até 84. Nossa, que GG. Que massa, mano. Tipo ajuda muita coisa a chegar até 84 84 é o final ah 84 é o final mano entendi agora porque ganha muita coisa a chegar até 84 é o final é o último boss mano e é o Gohan. legal massa obrigado deixa eu ver aqui tá o equipe não aumentou mas tudo bem o level max o level max será que aumentou aqui ah aumentou olha só agora vai até o level 60 o personagem agora vai até o level 60 obrigadão mano nossa muito obrigado velho quiser ajudar no Defense 4 também que ganha lá vamos ver Alguns equipes. Ah, não, está tranquilo. Não, não vou tomar muito tempo do cara, não, mano. Acho que já abusei muito vindo até aqui. Na, na room 84. Mas só que agora eu consigo treinar lá no bagulho de. Nossa, deixa eu ver isso. Eu consigo treinar aqui, ó. No bagulho de móvel. Caraca, olha o multiplicador. 35, mano, 17. Olha subindo agora a minha energia. Agora a minha energia sobe igual água. O cara falando, meu power subindo que nem água agora. Agora meu power vai subir que nem água mesmo, mano. Porque agora eu posso treinar na melhor zona de treino daqui. ai ah, e tem a defense 4 né? Vamos dar uma olhada como que é a defense 4 Aqui tem zona de treino? Não, não tem. Vamos ver o que, que ganha aqui nas missões. Ah, é equipe de pet. Pra mim isso não compensa tanto, tanto assim não, tá ligado? Tipo, compensa, mas ao tempo não compensa tanto. Porque eu acho que eu já comprei tanta equipe de pet sem perceber por Robux que a maioria das equipes de pet não vai pra mim. Porque, bom, eu já tenho. Tá ligado? Então a maioria não vai. Caraca, o cara me ajudou muito, velho. Tipo, muito, muito, muito mesmo. Agora eu posso upar eu o meu personagem pra mais level ainda. Posso fazer ele pegar level 60, que é o level, novo level max, tá ligado? Que obviamente é o que eu vou fazer agora. E além de fazer ele pegar level 60, eu posso, tipo, mano, ficar muito mais forte agora. Porque, caraca, o dele é level 60 também e, tipo. Só que eu não entendi porque ele tem vários mobs. Será que ele não roletou? Tipo, deixou um bagulho roletando pra tentar pegar o. o mob Psycho 999 lá, não? É, e ele é Hakai, né? Tem uma diferença aqui que eu sou rei Mao ainda. Eu sou muito fraquinho ainda, mano, quatro bagulho do rebirth. Eu não dou Rebirth. Eu tenho que começar a dar rebirth. Agora dá pra mim começar a dar rebirth, porque agora eu upo muito rápido. Então eu acho que vale a pena dar rebirth, tá ligado? Porque eu vou upar, tipo, muito rápido pra não de novo. Mas antes não tava dando Vamos ver, ele no máximo 28 talhões por tapa Deixa eu dar o um Rebirth, vai, mano Sei que eu vou ganhar de novo tudo isso aqui rapidão Calma aí, deixa eu dar o um É... Tá bom Deixa eu vir agora aqui pro mundo de Bleach Foi mais um Acho que foi mais um Rebirth de novo Beleza, agora é Decalhão e Nonalhão Beleza Que é o God Eater agora, Mas agora meu multiplicador tá voando de alta Olha isso Cara, olha isso aqui, mano É muito rápido pra me upar agora Se eu, se eu começar a dar muito Rebirth Eu vou ficar muito forte, mano Calma aí, deixa eu matar isso aqui Que vai ser rapidão Pronto Agora eu vou dar outro rebirth de novo. Agora o próximo é 150 e 10 andalhão. Beleza. Muito rápido também pra me fazer. É 10 andalhão aqui de poder e não sei quanto de dinheiro. O oh, cara, como zerar em 5 minutos? Corre nele. Cara, pior que, tipo, eu comecei a upar muito rápido porque eu não tava upando, né? Eu não tava upando as coisas. Deixa eu ver aqui agora. Pronto. Vamos lá. Peguei já meu dinheirinho. Agora eu posso meter marcha lá e upar mais uma vez de novo. Tá, agora é 80 andalhões e 750 de coins. Bom, agora eu tenho que esperar pegar 5, 80 andalhões aí. Só que agora eu ganho 40 octalhões por tapa. Ai, ai, <laughs> Cara, agora começou a ficar fácil o jogo. Eu tenho que ir pano, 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 pano. Mas agora começou a ficar bem fácil o jogo, mano. Porque agora eu tô ganhando muita coisa. E olha que eu tô sem multiplicador. Se eu fizer isso aqui, que eu tenho 10, olha a maravilha que isso aqui vira: 80 octalhões por tapa. E aí, bom, eu posso vir aqui, farmar já o dinheiro que eu vou precisar. Que provavelmente esse dinheiro aqui já vai dar, tá ligado? Já tenho dinheiro suficiente. Agora eu tenho que pegar 80, no... 80 nonolhões. Que vai ser tipo super rápido e já era, acabou amigos. Depois eu acho que, bom, eu não sei qual vem depois desse. Deve vir tipo. Alguma coisa tem um multiplicador muito bom também. Mas, bom, agora eu vou pegar 80 nodalhões aqui e vou ficar mais forte. Caraca, muito obrigado a esse mano aqui, velho. Esse DD pirado aqui, mano. O cara salvou minha vida, sério. Se não fosse por ele, eu não consegui nunca chegar na Wave 84, velho. Muito menos na Wave 50. Ele me ajudou muito. Eu pensei que a Wii 50 seria fácil, mas era muito difícil. Ele me salvou muito, velho. Ele fez. Ele, man... Man, ele lançou a Braba. Essa é a true ele lançou a Brab, eu só fui seguindo, né? Porque, bom, eu não tenho tanta força igual esse cara tem. Ele tem o D de, de power, mano, é muita coisa. É tipo, após o decalhão, é muita coisa, mano. Ah, dá pra gente pegar 89 milhões aqui? Calma aí, eu vou mexer no celular um pouco. Opa! Peguei 80 milhões? Ah, tá. Então agora eu posso dar mais um rebirth aqui, né? Eu acho. É isso então, agora é 129 milhões, aí eu viro o ano foral. Strongest. Mas. Agora eu vou lá upo, mais um pouquinho mob, porque bom, é muito demorado para mim pegar, nona... <laughs> para mim pegar 120 nonalhões, hein, mano. Olha isso aqui. Agora 84 octalhões de power. O cara falou que acho que talvez não sabe sobre o Akainu. Na real, tipo, eu sei sobre o Akainu? E tipo, ele dá mais moeda, se não me engano. Dá muito dinheiro. Só que, sei lá, mano. Eu acho que eu não colocaria ele no meu time. Eu teria tipo de comprar mais dois slots, tá ligado? E colocar ele. Ele tem um multiplicador. Se não me engano, ele tem um multiplicadorzinho de moeda. Alguma coisa assim. Eu não sei se é quando ele fica forte ou qual é que é. Mas eu acho que ele tem um multiplicadorzinho de moeda, tá ligado? Que vale a pena. Bom, mas agora eu vou ficar upando aqui até pegar os 120 nonalhões. É pra nós.